tudo bom com vocês? Hoje estou aqui para fazer um vídeo super, ultra, mega, pala, legal. Não reparem na bagunça ali atrás. E hoje tem que fazer um vídeo super legal. Eu acho que todo mundo de casa vai gostar. Como fazer slime muito fácil. Então, bora lá, que eu já peguei um dos ingredientes. Tá nesse copinho da mini super fofo que vem lá Disney. Aqui. Bem, deixa eu posicionar aqui a câmera, né? Não reparem nesse negócio aqui horrível, tá? Então, bora lá. Bom, a gente vai precisar de a moeba e é sem cola. A moeba e o ingrediente principal que já apareceu aqui no canal. Massinha de areia. Então, bora lá. Ó, aqui. Deixa eu pegar um pouquinho. Aqui, olha só, aqui a criatura... Tá. A criatura, ela mistura as coisas. Olha só que eu fiz coisa horrível na minha moeba. Tá. A gente vai pegar um pouquinho de amoeba. Olha só que tem na moeba, a gente tem... Eu não entendo. Eu não me entendo, entendeu? Porque eu tô colocando coisa na moeba que só estraga. Olha só. A gente vai pegar aqui a moeba, um pedacinho. Pera. Deixa eu abrir aqui. Colocar a mão lá no fundo, porque tem... Tá bom. Gente, olha só. Tem que ser uma quantidade, tipo assim, olha, de massinha de areia. Vou mostrar aqui pra você. Daí, olha só, deixa eu abaixar aqui um pouquinho a câmera. Vou fazer neste potinho aqui, porque ele não suja. Então você vai pegar a massinha de areia, botar um pouquinho aqui, ó, um tantinho de coisa, gente. Depois, você vai botar a moeba, olha só, e mistura sem dó. Fica tranquilo, gente. Deixa eu botar aqui em cima pra você ficar mais fácil. Isso aqui. Mistura bem misturadinho. Bota mais massinha de areia. Bota toda a massinha de areia, a quantidade que você pegou, gente, bota. Vou botar. Coloca, tá bom, gente? Português. Mistura. Olha só, minha mão tá rosa. Mas fica tranquilo que sai, gente. Sua mão não vai ficar... Ai, gente, não... pode ser de qualquer marca. Eu tô fazendo de uma marca aqui. De uma marca, não sei se contra a marca dá certo, mas acho que vai dar certo sim. Ah, gente, no próximo vídeo eu vou dar um recadinho super legal. Só que eu não vou dar agora, né? Porque é surpresa. É só uma mistura bem. Ah, gente, quando tá aqui embaixo, eu não coloquei mais nada, tá bom? Porque olha só, vou mostrar pra vocês, não tem nada aqui embaixo. Só tem o vidro da mesa. Que não faz... Ah, gente, tipo assim, você pode fazer em qualquer lugar, não suja. Aqui, ó, tá tudo muito limpinho. Aqui tá super limpinho, gente. Vocês viram uma sujeirinha aí porque aqui eu derrubo tinta. Porque aqui é a escrivaninha da bagunça, né? E olha só como ficou, gente, super legal. Não ficou uma moeba, ela é muito... Ó. E olha só, ela é super estiquenta. E olha só, ela estica bastante. Aqui porque, gente, ela estica muito, olha. Tô de pontinha no pé. Chegou lá no chão. Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Já deixe seu like, se inscreva no canal. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau!